Pra todas as minas, firmeza! Pra todos os cabra da peste! Vamos começar mais uma! Batalha da peste! Dá um salvão. Parça, antes de começar a batalha, papo de visão. Sabe quantos... Se eu ganhasse um real desde da hora que eu nasci, aí, quantos dias? Atenção a visão aí, família. Atenção a visão aí, ó. Rapidão. Se eu ganhasse um real por segundo desde o dia que eu nasci, certo? Eu não ia ter um bilhão ainda, parça. A cada segundo, se você ganhasse um real, ia demorar 12 dias pra você ganhar um milhão. Quantos anos, irmão? Pra você ganhar um bilhão, você ia demorar 32 anos, parceiro. Tá ligado? Às vezes a gente não pega a visão da diferença, da desigualdade do bagulho que nós vive, tá ligado, parceiro? Tipo, o bagulho é mil graus mesmo, tá ligado? Então, mano, eu tô dando esse papo... Não, não tô chapando, não. Tô dando esse papo que nós vamos fazer umas intervenções, não só nessa batalha, mas em várias outras. Dando um salvinho antes de começar a batalha, tá ligado? Só pra ser um bagulho que agrega pras pessoas, tá ligado, mano? Se alguém quiser também falar alguma fita, chegar no pessoal da organização e dar um toque, é sempre uma introdução curta e falar algum bagulho mil grau, tá ligado? Espero que alguém possa tirar uma reflexão dessa fita sincera, tá ligado? Durante a batalha aí vai chegar o salve de mais outras pessoas também. E marcha do que há, certo? É quem que começa nessa ideia? Gasta aí, você começa. É isso. Quem que começa? Aê, Black Jake tá no toque do bagulho, certo? Aê, o bagulho hoje é sagacidade das palavras, DJ Adri. Mão pra cima, vem, assim ó, cê veio pra ser gastado ou cê veio pra gastar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Cê veio pra ser gastado ou cê veio pra gastar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Oh, vou te zoar e não vou pedir desculpa, até porque sabe que cê tá na labuta, foda aqui, cê é meu amigo, mas hoje eu vou poder falar o quanto cê é feio sem sentir culpa, aí. Parceiro, sem maldade, e esse drip dos Flintstones? Qual foi a vida dessa sua cara? Cê parece o fazendeiro da escola dos Simpsons. Aí, cala essa boca que eu vou comprar um triplex. Seu boné parece a caixa do Sedex. Ô Black J, cê é frustrado. Uma semana solteiro e outra semana casado. Cala essa boca que eu sou melhor da leste. Da sua ex é feito de marionete. Ô meu parceiro, então cala sua boca, seu frustrado. Cê vai perder e vai chorar com ela pro outro lado. Pode ir, pai, então baixa sua pose. Terminei com a ex e voltei. Cê terminou engraçado, solteiro até hoje. Aê. Tá ligado? A casa cai, eu tenho dinheiro e eu não sou pai. Ah, eu também tenho dinheiro e sou pai. Pra ela não falta nem Danone e nem Wi-Fi. Mas cê tá ligado na sinceridade. Pra sua ex depois do drink, não falta mensagem. Cala a boca, parça, cê dá o bote. Por isso que eu provo que agora você sai do pinote. Do jeito que cê é frango, é capaz de beber o Danone pro seu filho e dar pra ele café extra forte. Eu vou mostrar que o moleque é sujeito homem e eu vou no sapatinho. E que essas que você pega deve dar de TT corotinho. Cala a boca, ô Hérnia. Cala sua mão, você é mais feio que minha perna. Mano, sua feiura é rara. Parece o 3D de uma tênia solitária. Cala sua boca, cê tá ligado, camarada? E o seu benço parece a plataforma da linha Esmeralda. Ô Black J, cala sua boca e vê se volta chorando pra ex. Gastação é foda. Eu não sei o que falar. Papo. É marcha no que há, certo? Aê, furada de rima. Barulho que gostou das rimas de Black J. Barulho que gostou das rimas de Contele. Por favor, mano. Não chove, 1-0 Black J, certo? E tudo que vai. Volta! Tudo que vai, mano. É, Jungle Beats, holla at me. Quando fica pessoal é que fica interessante. O que vocês querem ver? Sangue! Fica pessoal aí que fica interessante. O que vocês querem ver? Sangue!
fazendo a rima é só sebo nas canelas. Hoje você vai dormir no córrego do Jardim Nélia. Cê tá ligado, vai à frente e não vai tomar banho desde a quarta quando chegar o BDM. Eu passo a rima boa. Quem entendeu. Cê tá ligado que o Black te explana. Vou morrer debaixo do viaduto, jamais não vou tirar tua cama. Aê! Tá ligado, é seu lembrete, mora debaixo da ponte, só tem teto, sem parede. Ó, quando sua prima cola, ela fala ok. Tem uma TV no barraco, também tem um Monday, tem Wi-Fi, cê tá ligado, ô meu camarada. Mas quando ela cola, cê sabe que é só pau e água. Parou bem em mim? Só pau e água, só vou te dar um lembrete. Ela saiu da sua casa com tesão e muita sede. Aí, achou porra nenhuma. Então cala sua boca e se acostuma. Isso que ela fala pra você, eu já vou no free. Pra não mentir que tá saindo com o melhor MC. Ela fala, ô meu aliado, ainda bem que ele é só seu amigo. Como que MC ele é muito fraco. Pode ir pra sair com o melhor MC. Foi tipo, mano, um encontro que a gente fez no free. Só que a moral dela começou a cair, porque esse MC deu bolo nela, por isso ligou pra ti. Ah, cala sua boca, você já deu palha. Só porque sua família não grita pra tu na batalha. Cê tá ligado, ok. De fato, quando ela cola em casa é só cálculo. Pode ir pra, se acostuma. Minha família não grita pra mim na batalha. Na hora, pelo menos eu tenho uma. Ô cara de sem parente e delinquente. Cala a boca, isso nunca vai ser gente da minha gente. Barulho para as rimas de Contele! Barulho para as rimas de Black J! Aí, depois de muitos anos, aí voltei a batalhar aqui, já fazendo uma intervenção cultural, certo? Toda vez que eu piso nesse lugar, eu fico muito emocionado, lembrando daqueles nossos amigos que já ficou, como o Mineiro e a Jessiquinha, certo? Então, pra mim, é muita honra pisar aqui, tá?